Thank you.
Muita paz, eu gravo como é que é. Agradece por vir nas coisas. Porque eu deixo o trabalho. Agradece? Agradece. Oremos. Estou com medo desse coronavírus. Tá. Oremos então. Pai, muito obrigado, Senhor, por mais um dia, por essa tarde, Senhor, que só me fez estar aqui na Tua presença, reunidos, para Te servir, que nada de barreiras foi para impedir o Senhor para Te servir, ó Pai. Senhor, muito obrigado por tudo, obrigado por todos, ó Pai. É isso que eu Te oro, Te agradeço, Pai, livre de todo o mal, todo o pecado, de tudo que há de ruim, Pai. É isso que eu Te oro, Te agradeço. Amém. Amém. Nós vamos estar lendo em João capítulo 1. João capítulo 1. Começa com 1 também. Aí nós vamos ver. Agora eu já até abri aí. João, a palavra se deixar. No princípio era o verbo. E o verbo estava com Deus. O verbo era. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por Ele. Sem Ele, nada do que foi feito se fez. Então Deus estava com Jesus. Todo mundo foi feito. Jesus ajudou a fazer esse mundo. Jesus fez juntinho com Deus, né? Os três, o Espírito. Fez tudo isso que nós temos no nosso mundo hoje. Eles colocaram tudo no lugar certinho. Eles fizeram isso com todo o Pai, eles. Eles fizeram isso por nós. Eles já fizeram pensando em nós. E nele estava a vida. E a vida também era a luz, era a nossa luz, a vida deles era a nossa luz. Que resplandece nas trevas. E as trevas não a compreenderam. Então tudo que Jesus fez, tudo que Deus deixou, as coisas que Deus deixou no nosso mundo, as naturezas todas que Deus deixou no nosso mundo, as trevas, o pecado, não compreenderam. Depois que eu teve pecado, né? Aí ficou pior. Aí não compreenderam isso. Aí começaram a destruição do mundo que Deus fez. Houve um homem enviado de Deus, cujo nome era João. Então, esse veio para testemunho, para ele poder testificar da luz, para que todos crescem nele. Mas, mesmo assim, ele falando que ele viria a luz. Ele não era a luz, ele estava falando de um que ia ser a luz. Deus mandou um, mandou João para falar, para pregar, para ser mensageiro, que Jesus viria. Viria que Jesus era a luz, mas para que testificasse da luz. Ali estava a luz verdadeira, que ilumina todo o homem que vem ao mundo. Então Jesus veio nesse mundo para iluminar todo mundo que ia nascer. Nesse mundo, tanto aqueles que nasceram também, porque quando Jesus nasceu, já tinha homem no mundo. Então, Jesus veio para iluminar esses homens também. Estava no mundo, e o mundo foi feito por ele. E o mundo não conheceu. Quer dizer, foram poucos, né, que reconheceu. A maioria não reconheceu que Jesus era o Filho de Deus, que estava nesse mundo para ser luz, para ensinar, para deixar tudo aquilo que precisava deixar para nós, futuros que viéssemos, muitos deles não creem. Ele veio para que era seu. Os seus também não receberam. Jesus veio para nós, e a maioria de nós não recebeu Jesus. Até os que é da terra dele, da palavra de Jesus, não receberam Jesus também. Mas todos aqueles que recebeu, deu o poder de ser feito filho de quem? Filho de Deus. Todo aquele que recebeu foi agraciado de ser filho de Deus. Então eu sou filho do meu Deus. Porque eu creio no nome
Desde novinha aprendi a crer no nome dele. Eu sou filho desse Deus maravilhoso. Amém. Me acompanha desde pequenininha, graças a Deus. Não me fez ficar nesse mundo aí, sofrendo, padecendo por aí. Não, mas eu já cresci na presença de Deus. Agora tá aí, assim, o presidente aí vai dar mais dinheiro desse pessoal que ganha cheque cidadão para fazer mais filho para botar nesse mundo desgraçado. Isso dói o coração. Tem uma menina lá no nosso bairro lá, acho que deve ter três filhos. Não sei se ganha os três cheques de alguém. Não sei se ganha. Fazer um planejamento familiar. Deixa as crianças. É, controle de natalidade. Essa mulher todinha. É. Aí deixa com a mãe. A mãe não mora lá, deixa com a mãe. Fica lá no bairro rodando rabinho lá para pescar um. Todo mundo toma com dinheiro do negócio. Agora, isso é coisa certa pela palavra de Deus, está certo? O corpo está precisando, às vezes tem mãe doente, tem alguém na casa deficiente, vai no lugar deles precisando desse cheque, não tem direito a Deus. Custa, eles custam entregar. Agora está saindo mulheres aí, que a mãe botou no mundo, também não botou para ser uma boa índole, né? Para ela ficar com as crianças. Aí eu olho para aquela menina, só olhando, Jesus amado, quem me deu conta? Quer dizer, ficar dando pra ele, só fazendo filho. Por isso que o mundo está desse jeito. Então eu tenho que agradecer a Deus, minha criação. Eu tenho que agradecer a Deus, a criação que eu dei com meu filho. Meu filho não quer ter filho, legal. Não bota filho nesse mundo, não, porque está muito desgraçado. Não bota. Eu assino embaixo. Não tem nada lá. Eu quero ter netinho. Tem um menino que mora em frente à minha casa. A mãe não tem moral nenhum, entendeu? Aí o que acontece? Ele estava com uma ficante lá, vivendo e teve um filho. Aí brigava, ela largou, ele não quis saber. Né? Aí vinha brigando. Agora, aí arrumou uma outra. Aí ela jogava lá na rua, quebrava o outro. Agora arrumou, ela está com ele, arrumou outro filho. O cara não tem presente para ele. Arrumou dois filhos. Outra criança nesse mundo. Mas é engraçado que as mulheres também não vê o que a pessoa é. Eu não vou cair no dentro, não, gente. Eu falo meu filho, criar um filho dá trabalho. Você vê que eu sozinha aqui, crio você. O que ele está passando? O que ele está passando? Pensa bem. O pai não fez. Então, é melhor não contar. Então, quer dizer, esse tipo de coisa assim. Eu vou te botar um filho no mundo. Aí ele tem vontade de casando, ter três filhos, né? Ah, ainda tem vontade. Tem vontade de zero. Ele vai ter casa para botar filho. Irmão, entendeu? Mas ele vai ter casa para botar filho. Pergunta aí se ele vai ter casa para botar o filho. Que não vai ser na sua também não dá. Pergunta aí, vai querendo, eu vou direto ao sul. Estou querendo ir lá na casa do pai. Quando eu falo com meu filho, eu já falo com tudo, já tudo ruim. Porque está ruim. Se quiser consertar, tem que andar direitinho. Tem que ter casa, tem que casar. Eu falei para ele, primeiro só resolve casa, aquela coisa. Não tem lugar para morar. Graças a Deus não tem, planejando que não é sul, fazer mais alguma coisa. É o tipo de coisa, eu expliquei para lá, muito meu filho. Mãe, não, nascer para fazer. Mãe, eu estou ficando velho. E eu não casei ainda, a gente está cobrando, eu falei, ó, pior para a mulher. Eu tenho duas sobrinhas, uma está com 33, outra vai fazer 33 agora em abril, outra 32. Não tenho namorado. Por quê? Porque os homens não prestam, ninguém quer nada. Eu compromisso. Eu falei assim, para o homem não é tão ruim não, pior para as mulheres, né? Porque eu chamo de cheia, porque o homem não vai casar lá, quando ele morrer, sabe? Eu tiro essas coisas na cabeça dele. É a noiva dele. Depois ela vai se juntar. A gente já está 4 anos namorando. Depois vai se juntar. Casa para ser casal, gente. Não casa para botar mais gente para sofrer, estou te falando. Tipo os dois, não tinha que ficar juntinho. Mas não precisa botar filho agora. Se não vir, se não vir. Se quiser, pega para criar, eu vou ficar sozinho, vai passear. Poxa, viveu uma vida legal, mas quando eu vim, aí tem filho. Deixa eu dar uma saída. Filho prende. Filho prende. Mãe, eu quero isso. Eu estou falando para o filho. Quer isso aqui? Seu pai, eu não fiz você fazer isso com teu pai. Teu pai não cuidou de você. Então, se nós estamos bem aqui, agradece a Deus porque você está numa boa. Fica numa boa, não arruma encrenca, não. Para depois ficar estressado, não. E teu filho, se botar aqui no meio, ele está estressado. Sabe? Já é estressado. Eu estou falando. Quer dizer, esse tipo de coisa ele tem que fazer para não aumentar, para diminuir. Se conhece a palavra de Deus, não vai cair nesse erro. Faz um negócio direitinho, mais menos um pouquinho, mais legal na presença do Senhor, né? Os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne.
nem da vontade do homem, mas de Deus, quer dizer, do nosso Jesus. Não nasceu de sangue, não nasceu de carne. Ele nasceu da vontade de Deus. Ele falou que ele ia descer para cá, né? Só veio na mulher porque tinha que ser nascido de uma mulher. Só por causa disso. Aí o verbo fez carne, habitou entre nós, vimos a sua glória, como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Quem viu o que aconteceu com Jesus? Nós estamos conhecendo a palavra dele, o que ele passou aqui, cremos, quem crê, né? Jesus veio para fazer, para dar uma coisa boa para nós, mas eu vou querer viver uma vida de sacrifício, que eu possa viver uma vida tranquila, respirando, eu levanto, posso ir na casa do Senhor, meu filho vai trabalhar na paz, volta para casa dedicada para o paz. Eu vou querer sair dessa paz? Não quero. Não quero sair dessa paz. João testificou dele e clamou dizendo, este era aquele de quem eu dizia. João falava, né? Que Jesus ia vir no mundo, né? E mandava ele falar de quem eu dizia. O que vem após mim é antes de mim. Quer dizer, Jesus que veio depois dele, né? Nasceu depois dele. Mas Jesus já era antes de todo mundo. Quer dizer, Jesus já existia. Só que ele surgiu depois. Quer dizer, então explica. Numa ficha que ficou bem explicadinho, né? Ele falou, né? Ele falou bem explicadinho. Porque é antes de mim. Porque foi primeiro que eu. E todos nós recebemos também da sua plenitude e a graça por graça, porque a lei foi dada por Moisés, a graça é e a verdade vieram de Jesus Cristo. Quer dizer, a lei foi do tempo de Moisés, Jesus tem lei, isso é tudo que obedecer a lei. Tem que falar que nós, se botar uma lei, tem que abrir o tempo, aí não vai abrir, né? Não pode desobedecer. Mas por enquanto não está assim, não tem. Tem que ficar normal, gente. Não tem que dar jeitinho. Jesus está vindo aí. Quem tiver que dar jeitinho vai sofrer essa consequência. Eu nunca fui visto por alguém. O Filho de Deus que está no seio do Pai, esse o revelou. Quer dizer, Jesus naquela época nunca foi visto. Eu nunca fui visto por ninguém. Só Jesus que nasceu aqui, quem viveu, viu Jesus. Mas eu ninguém nunca vi. Deus falava com Moisés, com Isaac, mas nunca viram, né? Só pelo tipo espírito, porque Deus é espírito, nunca vi. E Jesus nasceu, muitos viram Jesus. Bem-aventurado quem se viu, mas mais bem-aventurado quem o viu. Somos nós que vivemos, sabe? Então, nós temos que pensar muito, Jesus está voltando. O mundo está moderno, o mundo está desse tipo de coisa que é bom sim, mas isso tudo que está acontecendo que é bom, está fazendo o mundo ficar ruim. Fazendo muito ficar ruim. Quer dizer, a modernidade. Quer dizer, aí alguém não vai abrir o tempo, aí grava um negócio de coisa da secretaria, que a foto digital vai mandar os textos pelo zap. Não quer? Não é para ver? Não, acho que não. Ele avisou, ele avisou pelo zap, mandou zap. O povo está bem para mim também, não é mandado para mim também. Aqui no livro da escola dominical, os professores vão mandar os textos pelo zap. Ah, ninguém vai vir para a igreja, né? Hoje na DVEC tinha pouca gente, um gato que tudo ligado. Mas tem uma irmã que ela está com corona. Eu sei. Aí quando, Silvana? Ó, quando Jesus vier, baixa a fé. Filma, hein? Quando Jesus vier, baixa a fé. É isso que eu falei para a irmã hoje. Mas a gente veio quando pela fé. Jesus vier. Então, a irmã pegou hoje e falou, nós estamos aqui pela fé. É. Então, sem fé, quem tem? Então, quem tem? Deus. Mas a gente veio no povo em Deus. Todo. Quando Jesus vier, Jesus vai achar zap. Tem, vai tem, ter zap. É. Só vai ter zap. A gente tem que estar reunido para clamar. Porque Deus quer. Deus quer. Não é num só espírito. Deus quer. Não é num só espírito. Deus quer a fé nossa. Deus quer é a parte espiritual. Ele não está preocupado com o zap, não. O zap está para alertar. Isso aqui é para alertar. Mas isso aqui não tem nada a ver. Sabe? Isso aqui é para alertar. Há muito povo. Já tem um dia logo você chega, vai. O sabão do banheiro. Tem álcool gel lá. Tem o gel lá na mesa. Da mesa de lavar a mão. Passar o álcool gel. Tá lá, antes de entrar na igreja, passar o álcool gel. Lavou. Vem pra comunhão. É. Eles colocaram lá na mesa, antes de entrar no tempo. Por enquanto não mandou fechar. O Valdomiro não foi lá pra África porque lá cancelou. Aí, eu só não fui porque cancelou, porque
O governador falou que não é para eu ir, porque senão se ele fosse, o povo tudo ia para trás dele, ia dar uma virose danada. Assunto, o governador pensou nisso. Ele não pensa se crer de Deus. Ele vai no espiritual, ele vai pela fé. Governador. Vai pela fé. Mas aí, como fechou, eu não vou. Eu tenho que obedecer, tadinho, na papinha, doido para ir lá para abençoar o povo. Ele falou Mas isso. Ele obedeceu. Ele obedeceu e ficou. Eu disse, poxa, Senhor, ah, Senhor. Quer dizer, muitos não compreendem. Não lê a palavra, não compreende, porque se compreendesse, vou mandar ele para cá sim. Que vira maldito é esse, né, menino? Gente, o mundo aprontou. O carnaval ninguém fechou nada. O carnaval correu solto, mandaram um zap para mim, uma pessoa se vestida de mendigo, e dizendo que no carnaval não botaram o nome de Jesus, era muito porcaria. Jesus está cobrando. Jesus não cobrou lá do povo quando o povo fez um negócio errado. Quando o povo pecava, o que Jesus fazia? As pragas que Jesus, as pragas que Deus jogou. Vocês foi esse ano, ano passado, fizeram um demônio com a cara que desse em pé assim? Não, não, só que Jesus. Aí sabe o que aconteceu? Pegou fogo na cabeça e ele teve que abaixar a cabeça. Até Jesus foi um homossexual. Gente, falta de respeito. Isso é muito. Isso é heresia com o nosso Deus espiritual, o nosso Deus salvador, gente. Jesus vai. Vai cobrar sim. E o povo tem que reclamar, não. Eu não tenho que orar. Senhor, eu estou aqui perto de ti. Eu estou nos teus pés. Eu, cada um que tem a palavra de Deus, vai entrar na presença do Senhor e vai pedir para Deus. Senhor, eu estou aqui, eis-me aqui, Senhor. Quando tu voltar, a minha fé está aqui. Eu quero ter fé até. Então, quando eu morrer, bem, quando eu morrer, eu não preciso ter fé, né? Então, até quando eu morrer, Senhor, segura a minha fé. Até o que tu quer fazer comigo, segura a minha fé, Senhor. Eu quero ter a minha fé sempre, eu não vou vacilar, não quero voltar atrás. Depois de caminhar uma caminhada, eu vou voltar para trás. Então lá não fizeram nada disso. Então o diabo botou o verme aí em todo mundo, no mundo todo. Botou o mundo todo, gente. O pecado é tudo igual. O pecado é tudo igual, no mundo todo. Quando vai mudar, faz todo mundo lá. O pensamento do diabo é igual. O diabo, ele é meu só. O pecado é todo mundo. Contou em todo mundo. Nós que somos do Senhor, nós temos que estar em obediência ao nosso Deus, em comunhão com o nosso Deus, em oração com o nosso Deus, querendo ao nosso Deus e querendo o bem do nosso irmão. Continuar fazendo a obra que nós estamos fazendo, não importa se está caindo, está pegando fogo. Eu tenho que fazer o que Deus mandou fazer. Eu tenho que mandar o que Deus mandou fazer. No tempo lá de Moisés, no tempo de Isaac, de Deus falava. Diz ao povo que marche. Foram para Moisés. Moisés. Aqui tem o mar, Moisés. Todos nós vamos morrer tudo. Aí ele vai, fala para Deus. Moisés, o que você tem aí, Moisés? A tua mão, Moisés. Quer dizer, nós sempre temos alguma coisa na nossa mão para Deus usar. A palavra. Nós sempre temos alguma coisa na nossa mão para nos salvar. A palavra, que a palavra, ela tem vida. A palavra tem, essa aqui tem vida. Moisés tinha o cajado daquela época. Tanto é que Deus mandou. Dá a cajadada. E o povo foi salvo. Então, o meu cajado de Jesus está aqui na minha mão. Para eu enviar esse cajado em quem for preciso, para poder a obra ser feita. Deus tem aqui, o povo não olha para ti. O povo não olha para a palavra dele. Porque tudo que eu acontece, eu vou para Deus. Tudo que acontece, eu vou para Deus. Senhor, está acontecendo, Senhor. O que tu quer, Senhor? Eu não quero ser ocupado, Jesus. Eu quero estar na tua presença. Eu quero contribuir, Jesus. Quero ajudar em oração. Cuida do nosso povo, do povo que sofre, do povo que às vezes humilde, um povo que está morrendo inocentemente. Mas aqueles que estão brincando, ele vai cobrar. O povo não está vindo pelo amor. O povo vai ter que vir pela dor. Está escrito. Está tudo igual. E se o povo orar muito e ficar livre desse aqui, vai ter outro. Porque o povo vai continuar pecando, se eles não se arrependerem, só pensar em carnaval, fazer besteira, só em maldade. Só obra da carne, né? Só disso que eles pensam. Os governadores querem fazer isso, querem ganhar dinheiro em cima disso. Querem ganhar dinheiro em cima do mal das pessoas. Não vai ganhar dinheiro em cima do bem. Então o Senhor já está permitindo isso?
Para cortar a missão. Ele está cobrando alguma coisa já. É Deus que está cobrando. E também é, o Apocalipse está se cumprindo. Por isso. Jesus está às portas. Claro, se ele está cobrando, por que ele está chegando? Jesus está cobrando. Na palavra, de mais ou menos dois mil anos, era um acontecimento. De Adão até Abraão. E esse outro profeta, Davi até Jesus, 2000 anos. E Jesus até a gente. E quando Jesus nasceu, então. São 2020. Sabe? Ele está forte, né? Então, é. A palavra, então, o Apocalipse está se fazendo. Olha, Deus está sendo muito bom, que Ele está só botando os sinais para o povo viver. O povo não se desperta. Quem não quer vai morrer. É claro que vai morrer. Vai morrer, quer dizer, morrer sem salvação. Eu não digo morrer, morte natural. Morrer sem salvação, que é pior. Então, se viu alguma coisa em mim, preparada eu estou. Eu quero que meu coração não esteja com esse vírus. Eu quero que meu coração, a minha alma, não esteja com esse vírus. Porque se sair esse vírus e entrar na minha alma, eu estou ferrada no céu. Não vai ter céu para mim. Então, eu estou batalhando pela palavra para eu ficar firme com meu Deus. A minha fé, ninguém vai abalar. O corpo sim vai apodrecer, mas a minha fé ninguém vai abalar. Então, se ele vai abalar, eu quero estar onde Deus mandar eu ir. Eu vou, Senhor, o teu nome eu vou. Lava minha mão, cuide de mim, você cuidei. Quer dizer, agora manda zap como entrada da tua casa. Você sabe que você deve entrar na tua casa, não? Como é que é? Tem um zap aí, como é que a pessoa vai entrar dentro de casa? Deixa o sapato lá fora, não sei o quê. Isso aí, assim, fazia muito tempo na minha casa que eu não entro na minha casa. Eu não gosto de ter água na minha casa. Eu todo dia eu oro pela minha saúde. Eu não quero sujeira dentro da minha casa. Pela saúde, eu oro todo dia. Pela minha saúde e pela saúde do meu filho. Epa, e da minha mãe. Nada. Eu tomo banho, limpo pra caramba. E hoje, antes de vir pra casa, tomei banho. As coisas tudo limpinha. Minha cama tem ontem, que trocar toda cabeça, semana. Lençol, bolo tudo com lençol sujo. Meu filho sempre tá limpinho. Por quê? Pra poder deixar de trabalhar dele, tem que dormir na cama limpa, poxa. Ele está bem, mas nós o nosso corpo. Tem que cuidar dele, que nós estamos aqui. Isso tem que fazer. Ah, abre a janela para entrar. Quem sabe que o ar é de Deus, tem que abrir a janela para entrar o ar. Quer dizer, quem não faz, quem não limpa a casa, quem deixa a poeira acumulada, aí não fica a respiração, mas não sabe fazer a poeira onde tem. Que a poeira faz mal. Tudo isso é palavra do Senhor em si. Meu filho é alérgico, sabe? E a minha casa está com muito cuidado. Mas Deus está cuidando, está protegendo. Você está protegendo, você pode proteger lá. Mas Deus, eu falei, meu filho, compra uma coisa só de vitamina C, comprimido, não esse efervescente colorido. Você está tomando para, além de te dar energia, vai te proteger. Jesus dá um jeitinho, tudo para nós. E ele também anda, cliente, aí ele pega o sol. O sol também cura a enfermidade, né? Vitamina D. Que bom. Então, nós temos que entregar na mão do Senhor. A palavra de Jesus está aqui, se dá aqui. Se o povo não obedece, eu posso fazer nada. Vai por lá. Porque eu não oro pelas igrejas. Estou enfraquecendo essa porta. Minha mãe. Essa dona está lá. A porta está aberta. O pastor não vai ficar em casa. Não vai mandar saco para ninguém. Ele vai lá pregar. Ele está lá pregando. Quem quiser ouvir, vai lá. A palavra está lá. E eu quero ouvir e vou falar, para ajudar o meu povo. A orar, para que seria. Quem fraquejar já sabe. Por isso que eu disse. Poucos são chamados. Muitos são chamados. O povo vai ser excluído. Essas coisas nós temos que estar. Muitos são chamados e poucos escolhidos. Muitos vão ser chamados, poucos vão ser excluídos. Sabe? Gente, vamos orar ao Senhor, vamos continuar nossa caminhada com o nosso Deus, vamos pedir a Ele a unção para nós estamos aqui ajudando quem quiser ser ajudado, para receber a bênção. Eu vi mais que estava tudo primeiro, porque de manhã eu dei a luz aqui de você. Eu vi não, eu estava tudo, eu falei que quando eu estivesse aqui, esse tudo não ia acabar. Pode ter dois, né? Você vai fazer a obra. Jesus falou. De manhã, se tiver dois ou mais. Tem que abrir a Bíblia, né? As irmãs da oração não vieram? Aí fiquei aqui. Mas não é de terça, sexta que elas estão aqui orando? Não, todos os dias. Terça, sexta, tá? Terça-feira, quem mora aqui? Eu sei, mas hoje ninguém veio. Eu fiquei, porque eu estava aqui. Se eu vou ficar aqui, chegar alguém, eu estou aqui. Não tinha nada, não tinha nem comércio que eu queria. Estava fechado, se eu vou ficar aqui.
Quilombo, que é a data, não tem meu nome, quilombo, não sei. É como orei a Deus, falou, né? Falei, Senhor, fiz minha parte. De manhã. É. Agora abençoa a nossa parte. Tô aqui. Então. Vou embora depois da nossa bênção aqui. Então, tiver dois ou mais Deus unidos, está Jesus falou. Deus faz a obra. Jesus falou. Deus fez a obra com Isaac, com sozinho, com seu filho lá com pequeno. Deus fez a obra com Moisés, sozinho, para comandar aquele povo. Deus fez a obra com Noé, fazendo a arca, ninguém foi só a família. Deus fez a obra. Então, é o que a Bíblia diz. Quando tiver dois ou mais reunidos, eu não faço com você. Deus não faz com você. Então vamos pegar você aqui. Bem-aventurado, que você vai levar a bênção para sua casa, que você vai levar a bênção para casa dele, eu vou levar a bênção para onde eu vou passar. Para onde eu vou passar até chegar na minha casa. Tem condição para eu ir embora, graças a Deus. Amém. Eu só tenho que agradecer a Deus. Só tenho que agradecer meu Deus. Eu não vou agradecer a Deus. Deixa eu ficar aí, então. Pedido teu, tem algum pedido lá extra? Agradecer a Deus, porque eu sei que Deus está no controle da minha vida, do meu filho, entendeu? E uma coisa que eu pedi, Deus hoje me tocou, sabe? Desde essa madrugada eu estava conversando com uma pessoa no celular, né, que eu estava mandando mensagem, a pessoa ligou para mim. Eu falei para essa pessoa, olha, eu quero que Deus corte todos os laços na minha vida e do meu filho. Tudo que não for de Deus na minha vida e do meu filho, que cai em nome de Jesus. Isso, né? Ficar, e que somente prevaleça na minha vida e no meu filho as bênçãos de Deus para a nossa edificação. E vim nessa fé, nessa felicidade, crendo que Deus vai fazer. E tudo que for perto do seu peso na minha vida, laço, o Senhor repreende, entendeu? E estou feliz e confiante em Deus. Entrega na mão dele. Entrega Deus também, continuamente. Cada dia não podemos descansar, O Senhor repreende todo qualquer revolta no coração dele, porque ele, como eu falei, não sei se como é que você recebeu, pegaram o CPF dele e colocar um telefone no nome no CPF dele. E ele ficou ansioso. Mas ele está preocupado. Falei assim, ó, confia em Deus. Deus está no controle. Mas ele joga, fica naquela insegurança. Falei assim, ó, tu tem que buscar mais a Deus. Para Deus te libertar dessa insegurança. Você temendo a Deus, você vai descansar em Deus. Sabendo que o Deus está na mão de Deus. Porque Deus está no controle. Porque Deus está cuidando de você. Você pensa, não, mas eu estou vendo. Porque ele viu gente entrar na firma, gente sair da firma. E ele, pela misericórdia do Senhor, está lá. Quase que Deus ouve a palavra dele de querer sair dele. Quase que Deus ouve. Se Deus ouve, né? Não, se Deus ouve. Porque tem uma mãe orando. Eu aconselhava. Nada disso. Foi Deus que abriu essa porta para você. Falei, Deus está no controle da vida. Não temas. Confia. Esse negócio aí é bom. Não, mas tem coisa que ele vai. Mãe, só por Deus mesmo. Aí tem um momento que ele reconhece. Ele já é homem, tem responsabilidade, ele quer ter família, tem que ter uma cabeça de família. Estou pedindo a Deus. Família não é brinquedo. Casar para todos, tem que casar. Isso que eu falo para ele. Ele teve um desaborrecimento assim, eu falei, olha, eu estou orando. Se for de Deus, vocês vão se casar. Se não for, Deus vai colocar a pessoa ideal na tua vida, na dela, sabe? Porque não é porque eu fiz um casamento assim, eu achando que era de Deus, ouvi uma profetada, mas meu coração não confirmou e dei cabeçada. Tolice, mas eu não quero isso para você. Eu sei que eu quero ficar livre para buscar Deus, para viver minha vida, mas eu não quero mais ser infeliz. Casar para voltar? Não. Quero que case para ter sua vida, que lute junto. Ela é a pessoa que também é de Deus, mas assim. Não adianta só ser de Deus, porque o outro que me casei dizia ser de Deus. E no entanto, tá? Né? Então você vai orar, depois cinco vai orar, depois eu vou orar. Amém. Então você já entrega isso tudo na mão do Senhor. Orei. Senhor, meu Deus e meu Pai, mais uma vez, Senhor, estamos aqui, Senhor, na tua presença, Senhor. Senhor, ouvimos a tua palavra, Senhor. E te somos gratos, Senhor, porque queremos aprender de ti, de teus ensinamentos, Senhor. Então, Senhor, nos dê inspiração para buscar em ti a sabedoria. Como Jesus disse, erreis por não conhecer as Escrituras, que contém nela a vida eterna. E a tua palavra diz também, o Senhor também diz, né? Que o meu povo erra por lhes faltar o conhecimento. E que nós tenhamos conhecimento da tua palavra, em te conhecer. Em te conhecer. Porque Jó disse que te conhecia de ouvir falar. Mas no dia, assim, diante da aprovação que ele passou e da experiência que Jó questionava a ti. E o Senhor se apresentou a Jó e disse, onde estava tu quando eu comi a terra? E foi citando para Jó. E Jó disse,
que te conhecia por ouvir falar, mas que naquele momento ele passou pela provação, pela experiência contigo. Ele disse que te ouviu, que ele te, teve uma experiência contigo e te conheceu na profundidade, Senhor. E que nós também viemos te conhecer na profundidade, Senhor. Então te louvo, te glorifico, Senhor, por estarmos aqui neste momento, Senhor. E que a tua palavra nos diz, quando tiver dois ou mais reunidos em teu nome, o Senhor se fazia presente. E eu sei que o Senhor está presente aqui neste momento, Senhor. E desde esta madrugada, Senhor, com quem eu falei, Senhor, tudo que for laço na minha vida, que o Senhor repreenda, Senhor. O Senhor não permita laço, Senhor, na minha vida nem no meu filho, Pai. Eu só quero aquilo que for para abençoar nossas vidas, Pai. Senhor, o Senhor sabe que meu filho está compromissado naquela jovem, Pai. É uma jovem que te conhece, mas o Senhor sabe, Pai, que tem que ter a mente dos outros, o que eles passam, Senhor. Então, Pai, se tiver os teus planos, na tua vontade, que eles cheguem até o casamento, Pai. Mas que a tua vontade prevaleça na minha vida, assim, tudo aquilo que eu almejo diante de ti, também na vida do meu filho, Pai. Se for, Deus, vai ser abençoado. Senhor, a tua palavra diz, quem acha uma esposa, acha o bem. Então, Senhor, se a Milene for um bem na vida do Gustavo, Pai. Então, Senhor, se ela for para abençoá-lo, para viver em harmonia, Pai. Um ser ajudador do outro, um somar na vida do outro. Então, que o Senhor possa confirmar na vida do meu filho, Pai. Assim como o Senhor tem abençoado no seu trabalho. Porque eu sei que ele viu pessoas entrarem, pessoas, Senhor, bons profissionais, Senhor, entrarem e saírem. E meu filho está ali pela tua misericórdia, porque eu tenho certeza absoluta que foi o Senhor que abriu esta porta para o meu filho. E ele vai continuar ali até o dia que o Senhor quiser. Porque o dia que o Senhor não quiser, o Senhor vai te abrir uma porta melhor e eficaz para ele, Pai. E que ele seja reconhecido também nas suas horas extras que ele está dando. E que ele não está recebendo, Senhor. Há muitos ali é pedindo para trabalhar no sábado, fazer extra. E meu filho não tem se pedido porque ele tem dado conta durante a semana e ficado até após o horário para dar conta daquilo que lhe é cobrado, para concluir as suas fichas, Senhor, de execução dos seus trabalhos, Senhor. Por isso eles não pedem para ele fazer plantão no sábado para ganhar um extra, Senhor. Mas os outros é pedido. Mas que a firma possa reconhecer que meu filho está dando um horário ali e que ele possa receber hora extra, Senhor. Senhor, eu te agradeço, Senhor, pelo seu supervisor, novo supervisor, Pai, e que ele possa chegar junto com o filho, e possa ter harmonia profissional entre ele e entre seus colegas, Senhor, que o Senhor esteja no comando e no controle, e que tudo que não provém de ti seja repreendido ali no ambiente de trabalho. Toda fofoca, tudo disse, toda malícia, tudo que não provém de ti, que o Senhor repreenda e joga por terra, Senhor. E que só prevaleça ali, Pai. Permaneça que a gente realmente for para trabalhar, Senhor, em harmonia e para o bem de todos, Pai. Também te peço pelo Vitor, Pai. Não sei se ele já está empregado ou não, mas abençoa a vida desse moço, Senhor. Pai, liberta ele completamente, Senhor. E abençoa ele em família, abençoa ele, para que ele possa buscar a tua presença, Pai. E abençoa a vida do Vitor, Pai. E também o outro bebê que está vindo aí, Pai. Abençoe o seu filho, que ele seja um exemplo para o seu filho, Pai. Eu te peço, meu Pai. Também te peço, meu Deus, por todos aqueles pedidos, pelos quais ali me pedir que ajudassem em oração e intercessão. Abençoa, Senhor, aquelas pessoas, Senhor, que estão acamadas, que estão enfermas, que estão no CTI. Jesus, o Senhor pode restaurar a saúde, Senhor. O Senhor pode dar vitória, Pai. Eu não me lembro de todas as pessoas que ela pediu que recebesse, mas o Senhor conhece e sabe. Eu apresento todas a Ti, Pai. Apresento minha vida, a Tua serva, Aline, a vida do Seu esposo, Ricardo. Abençoa, Senhor, esse casal, Pai. Ali na liderança do grupo familiar, Senhor. Abençoa a vida deles, o lar deles, a saúde deles, o trabalho deles. Pai, se eles estiverem passando alguma luta, alguma dificuldade, eu posso estar repreendendo, Senhor. E ser com todos os componentes do grupo familiar, Pai. Que o Senhor possa visitar cada vida. Se tiver alguém enfermo, o Senhor possa estar curando. Se tiver alguém desempregado, o Senhor possa estar abrindo as portas, Senhor. Se tiver alguém passando uma luta de dificuldade, o Senhor possa estar repreendendo e dando vitória, Senhor. E todas aquelas pessoas que me pediram para amar a Ti. Te peço pela Heloísa, minha prima, Jesus. Opera um milagre na saúde dela, na saúde da Vera, na saúde da irmã Ivonete, Pai. Você também com a tua serva, irmã Conceição, abençoa ela, a saúde dela, Senhor. Sendo seu filho Glauco, Jesus, ela sempre me pede para clamar a Ti por ele, Pai. Que eu possa estar abençoando a vida do Glauco, Senhor. E todas as áreas da vida dele, Pai. E atendendo o coração dessa mãe, da irmã Conceição, Senhor. Também te peço, Pai, pela
Ó Deus, pela dona Carmen, Senhor, pelo seu, pela saúde da tua serva, pelo seu filho Rodrigo, dê saúde, Pai, repreenda a depressão na vida daquele jovem, Pai. Abençoa todos, Pai. Abençoa a sua irmã também, Senhor. As mãos dela, faz uma vida tão deliciosa, Pai. Abençoa as mãos da sua irmã, lá da sua irmã, a saúde da sua irmã, Senhor. Pai, também neste momento, Pai, eu te peço, Pai, pela minha mãe. Seja a saúde da minha mãe, Senhor. Abençoa ela. Senhor, cada um dos meus irmãos, Senhor. Repreenda tudo que não provém de ti na vida dos meus familiares, Pai. Repreenda, Senhor, que o Senhor repreenda, Senhor, tudo aquilo que não provém de ti, Pai. Que haja harmonia, que haja paz em nosso meio, Pai. E, Senhor, se por um caminho o inimigo nos perseguiu, por sete caminhos saiu fugitivo de nossa presença, Pai. Também te peço pelos meus vizinhos, liberta, salva, Deus. Também, Pai, eu te peço aqui neste momento, Senhor, pela tua serva Maria, Senhor, pelo seu filho, abençoa ele, Senhor, lar dele, Senhor, a saúde do teu servo, Senhor, o trabalho do seu filho, Senhor. Senhor, dê saúde a Maria, ao seu filho, Pai, repreenda todo esse vírus, Pai, que não chegue ali na tua serva, no seu filho, Pai, porque ela está aqui pela fé, assim como eu também estou pela fé, na confiança que estamos aqui guardados e protegidos por ti, que todo dia eu oro, Senhor, por nossa saúde, corpo, mente, nervos, alma e espírito são. Eu tenho declarado que pelos cuidados do Senhor Jesus Cristo, nós somos libertos e curados. E que em ti nós podemos todas as coisas, Senhor. Eu te louvo, te glorifico, Senhor, pela nossa saúde, Pai. Também, Senhor, te suplico pela vida do Igor, Senhor. Ser com ele, ser com a sua mãe, ser com a saúde dele, Senhor. Que o Senhor possa com as tuas mãos estendidas sobre a vida dele, Senhor. Sobre a vida dele, sobre a igreja dele, Senhor, pelo seu abate, pelo que ele pede, Pai, pela vida do seu Pai, salva aquela vida, Pai, liberta Jesus e opera na vida dele, Senhor. Pai, eu te peço também, Pai, você, pela Gilda, Senhor, quem que não está, Pai, não pode hoje não esteve na igreja, não está, mas o Senhor conhece a vida da tua filha, seus filhos, seu esposo, abençoa, Senhor, abençoa também a vida da Socorro, Jesus. Que esteve em depressão. Eu espero que ela já esteja sendo curada, Pai. Que o Senhor já esteja operando uma obra gloriosa na vida dela. O Deus que começou a boa obra na vida da Socorro possa completar, Senhor. Cura, Senhor, a vida dessa mulher que passou tantas coisas, como eu também passei, Senhor. Assim como nós passamos, Senhor, mas a nossa confiança está em ti. E o Senhor não tem permitido, Senhor. O Senhor sabe tudo o que eu necessito. Senhor, tudo que está à minha volta, Pai, mas minha confiança está em ti. E como diz a tua palavra, ainda que a figueira não floresça, não haja fruto na vide, o produto da oliveira minta, ainda assim me alegrarei no Senhor e confiarei no Deus da minha salvação. Senhor, ainda que tudo esteja caótico à minha volta, Pai, mas eu confio em ti. Eu já te agradeço, te louvo, te glorifico pela vitória, que pela fé o Senhor já está me dando. Eu creio, já posso ver com os olhos da fé. Toma, Senhor, também os meus inimigos nas tuas mãos, Senhor. Aqueles que sem calma se levantaram contra mim. Repreenda, Senhor. Como disse o salmista, que sejam confundidos e envergonhados. Mas com o sol da tua justiça, brilho na minha vida e meu filho, Pai. Porque é o Pai, eu não me intrometo na vida de ninguém, Senhor. Também não vou permitir que alguém, Senhor, aponte o dedo na minha vida, Senhor. Ou venha querer, Senhor. Ou venha com mais influência na minha vida, Senhor. É como o Senhor Jesus falou, aos homens de boa vontade. Então, Senhor, nós deparamos com gente de boa vontade, com gente de má índole, Senhor. Mas essas pessoas eu entrego nas tuas mãos, Senhor. E o Senhor é aquele que conhece todas as coisas, Senhor. E é o justo juiz que conhece todas as causas, Senhor, para dar vitória aos teus filhos, Senhor. Assim estamos aqui nesse propósito, Senhor. Um só espírito, Senhor, para clamar a ti, Senhor, por tuas infinitas graças e misericórdias, Pai. Também te peço por essa igreja, pelo local, Senhor, pelo pastor desta igreja, Senhor, pelos auxiliares, Pai, pela membrazia desta igreja, Senhor, pelos funcionários desta igreja, que o Senhor possa estar abençoando, está abençoando a família de cada um representada aqui nesta igreja, Pai. Senhor, você também com esses pedidos aqui nesse gasofilácio, Senhor. Pai, se foi colocado aqui os pedidos nesse gasofilácio, foi pela fé, Pai. Foi na confiança, que no clamor, nós iríamos lembrar e apresentar a ti, Pai. Então, que o Senhor possa, Pai, socorrer. Senhor, conforme o Senhor socorreu aquela irmã
Lincéia, pai, que ela estava com a sua filha, já tinha perdido um rins. Estava na fila, 5.000 e pouco para ela se operar, para fazer um transplante do rim, Senhor. Senhor, o Senhor permitiu que o seu filho morresse de leucemia, Senhor. Mas aquela criança, a irmãzinha, de 1 ano e pouco, o Senhor colocou as mãos. Ela não tinha tempo de estar na igreja, mas ela em cada livro, cada igreja que ela passava, ela colocava um nome. E o Senhor, sem que ela estivesse na igreja, mas pela fé, ela colocou o nome da sua filhinha ali. E o Senhor operou um milagre, Senhor. O Senhor restituiu um rim de novo na vida daquela criança, pai. E curou o outro rim que também estava ficando prejudicado, pai. Então, Senhor, tudo é pela fé, pai. E pela fé nós te glorificamos, Senhor. E crendo que o Senhor está no controle das nossas vidas, pai. Também, Senhor, toma a nossa autoridade constituída, pai. Toma o presidente Bolsonaro, pai. Senhor, essa manhã eu ouvi no noticiário um panelaço contra ele, Senhor. Como que estão culpando ele por esse vírus, Senhor. Senhor, mas nós sabemos que está em todos os países, pai. E a Globo faz questão de mostrar. Porque, ó Deus, eles têm um desafeto com o presidente Bolsonaro, pai. Mas ele ganhou as eleições porque o Senhor permitiu. Então, pai, esteja no controle da vida dele, pai. Assim como ele diz, né? É, Deus acima de tudo, o Brasil, né? Deus acima de tudo. Não me recordo bem as palavras dele. Mas, Senhor, ele teme a ti, pai. Então, Senhor, ele diz: conhecereis a verdade vos libertará. A palavra de Bíblia, Senhor, que ele ensinou, pai. Então, que o Senhor esteja no controle da vida dele. É como se o Senhor fez um milagre. Senhor, dele não, o Senhor não permitiu ele morrer naquela facada, pai. Então, que o Senhor possa continuar o sustentando, pai. Seja também com o governador, Jesus. Com os prefeitos, com os vereadores, pai, com todas as autoridades constituídas aqui nesse mundo, pai. Senhor, que o Senhor possa estar à frente da direção, Senhor. Porque a tua palavra diz: bem-aventurada é a nação cujo Deus é o Senhor. Pai, que eles possam olhar pelas necessidades do povo, pai, que está morrendo a mim, assim, muitos jogados na sarjeta, pai. Talvez sim, pai, porque, Senhor, a tua palavra diz que o justo viverá da fé. Não mendigaria o pão, Senhor. Se muitos estão nessa situação prejudiçados, pai. O inimigo tem oprimido cada vez mais. Mas que haja socorro, pai. Como o Senhor Jesus diz, pai. E aqueles que realmente temem o teu nome possam estender as mãos, Senhor. E algo possa ser feito, Senhor. Que o nosso presidente possa olhar para essas pessoas que são jogadas na sarjeta, pai. Senhor, que haja justiça, pai. Que não façam leis que prejudicam o povo, pai. Que não façam leis sem o benefício próprio, pai. Ó, Senhor, mas que eles façam em benefício do povo. Eu sei que o Senhor está cobrando isso, pai. Ó, Senhor, olha para o nosso povo, pela nossa gente, Senhor. Não só do Brasil, mas como também de outros países, Senhor. Senhor, porque o Senhor criou um homem, pai. Tanto no Brasil, ser humano, pai. O Senhor criou, pai. Tanto no Brasil, quanto nos outros estados, pai. Então, continuo em outros países também, pai. Então, pai, que o Senhor possa governar a vida de todos, pai. E que, Senhor, aqueles que temem o teu nome, a tua palavra diz que nascerá o sol da justiça. E que assim seja, meu Deus e Pai. Eu te louvo, te glorifico e já te agradeço por tudo, porque eu sei que o Senhor ouve o nosso clamor. Então, Senhor, obrigado, Senhor. E que tudo seja para a tua honra, para a tua glória, para a nossa alegria. É o que eu te suplico e já te agradeço em nome do Senhor Jesus. Amém. Continuando, Senhor, na tua presença. Muito obrigado, Senhor, por mais uma vez estar falando contigo. Agora a gente entregar, Senhor, a vida de cada um, a vida de cada um de nós, do Pai, dessa tarde, Pai, do Senhor, de tarde. O Senhor nos abençoe de estar aqui, Pai, estar falando a ti, grande seja o teu nome. Pai, guarda cada um de nós, Pai, quando nós vamos para os nossos destinos, Senhor. Que o Senhor esteja lindo o seu manto, Senhor. Que o Senhor esteja, Pai, com cada um de nós. Agora, Senhor, que a gente entregar a sua vida da Genilson nas tuas mãos, pela sua parentela, que ela já pediu por outras pessoas que ela queria entregar ao Pai nas tuas mãos. Senhor, que o Senhor esteja no controle dela, da família dela, Pai, de filho, Senhor, do seu casamento planejado, Pai, que o Senhor esteja com ele também, ó Pai. Que seja segundo o teu coração, ó Pai, de mulher, a tua presença, Pai. Senhor, seja também com o cara da parentela da Genilda, Pai, da sua mãe, ó Pai, de saia de idade, Pai. Dá, Senhor, saúde, condições para ela estar servindo, está indo fazer as tuas coisas que tu faz, Pai. Para ti também, Senhor. E só estrela, Pai.
Você também com a professora Marisa, pai, na tua casa, com teu filho, pai. Você não se casou até hoje porque você não foi na tua vontade, pai. Senhor, se for da tua vontade que ele se case, pai, para ter uma família, para poder, Senhor, ter uma família assim no teu coração, mesmo que ele tenha ou não filhos, ó pai. Que o Senhor esteja com ele sempre, pai. Que ele faça sempre a tua vida segundo a tua vontade, pai. Como tem feito, Senhor, a tua vontade na vida do filho dela, pai. Senhor, seja com o ministério da Marisa, pai, aqui nessa igreja, nessa agência da tua casa, pai. Porque o Senhor abençoou ela de estar aqui, ó pai. Está, Senhor, te louvando, te agradecendo, pai, teu nome. Porque o Senhor permitiu que o Senhor esteja com ele, pai. Ela, Senhor. Senhor, que o Senhor não permitiu que o coronavírus parasse nela, pai. Amém. Senhor, tenha misericórdia de cada um que parou, Senhor. Deu mancada, deu fogueira, ó pai. Estar em casa, Senhor. Ó pai. Que nada, Senhor, venha nos parar, Senhor. Amém. Sim, pai, te louvar, ó pai. Sim, sim. Sim, que seja precauteloso, pai. Com essa doença, sim, pai, mas que não pare, Senhor, de vir aqui nessa igreja, que não pare essa pessoa em casa, não se entregue, como se o Senhor me fez, não me entregar, ó pai, nessa, em casa, ó pai, me fez vir aqui, Senhor, pela fé, Senhor, eu agradeço, Senhor, porque pela sua graça, o Senhor esteve comigo, pai. Que eu volte pela fé para casa, sim, pai. Que o Senhor esteja comigo, pai. Comigo, com cada um de nós, pai. Amém, ser com as pessoas enfermas, sim, Senhor, dando bálsamo, dando, Senhor, com o teu coração, pai, para curar, Senhor. Ver que o Senhor é Deus, que o Senhor é tudo para nós, pai. Senhor, muito obrigado por tudo mesmo, pai. Ser comigo quando eu voltar, Senhor, para casa. Que ninguém, nenhum homem mau, nenhuma pessoa má, Senhor, nenhuma mulher má, Senhor. Que o Senhor esteja me atentando a fazer coisa má, Pai. Senhor, me treina tudo que é má, Pai. Senhor, o Senhor está arrependendo, Pai. Ser com a família, assim, minha família, minha mãe que está trabalhando, minha tia, ó Pai. Que o Senhor esteja com ela, os meus filhos, ó Pai, na casa deles, ó Pai. Pelos seus filhos, pelos seus netos, ó Pai. Pai. Que o Senhor esteja com eles, ó Pai. Acompanhando o Senhor, seus anjos, ó Pai, sobre a família deles também, ó Pai. Ser com a minha rochinha, minha família, Pai. Que seja feita a tua vontade, seja cauteloso, sim, ó Pai, que nada de mal seja por causa dos coronavírus, esteja controlando sobre ele, Pai. Senhor, repreenda todo mal, Pai. Senhor, seja com a família de cada um de nós, seja com a família de cada um dessa igreja, Pai, da filha de Bangu, Senhor, que o Senhor esteja, Pai, acalmando seus anjos sobre a família de cada um, Pai. Ser com cada agência da tua casa, que não parou, Senhor. Que não foi permitido parar, ó Pai. Continua a tua para ti, ó Pai. Senhor, é isso que eu te agradeço, Pai. Ser também com o projeto Ágape, Pai, que foi plantado na igreja da Estrada do Engenho, Pai. Que não é da igreja, está na igreja, não é da igreja, Pai. Mas foi implantado lá para a tua honra e para a tua glória, Pai. Que o Senhor não impeça, que nada impeça, Senhor, as pessoas, Senhor, impedir desse projeto estar nessa igreja quase uma década, Pai. Senhor, abençoe o casal responsável, Senhor. Que o Senhor esteja com eles, ó Pai. Que nada esteja pedindo deles, Senhor. Está fazendo a tua obra, Pai, sobre a vida dessas crianças. Desse pessoal que passaram por lá, ó Pai, que foram implantados, Pai, que foi implantado também na minha vida, Senhor, para a tua honra e para a tua glória, Pai. Que seja feita a tua vontade, na tua vida, na vida de cada criança, através da minha, das pessoas que, Senhor, vão trabalhar. Bota, Senhor, segundo o teu coração, ó Pai, nesse projeto maravilhoso, Pai, que o Senhor botou, Senhor, na vida do casal responsável, Pai. Não que esteja coligado com o governo, com essas coisas, Senhor, mas é para ti, ó Pai. Amém. Senhor, é isso que eu te oro e te agradeço, não porque merecemos, ó Pai,
mas é para ti mesmo, Senhor. Não estou falando mal, não estou falando nada, mas estou pedindo para o Senhor abençoar, fazer tudo de bom na vida dele, seu Pai. Que o Senhor esteja com ele, seu Pai. É isso que eu te oro e te agradeço. Em nome de Jesus, amém. E amém. Senhor, abençoe todas as nossas vidas, a nossa parte da parte. Dê um dia abençoado, em nome de Jesus. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Filipenses 4:13.